Salve, salve, meus amigos! Tudo bem com vocês? Gostou do vídeo? Tá gostando do vídeo? Lugar muito bonito. Esse lugar aqui é conhecido como Buqueirão de Boa Esperança. Né? Um lugar muito legal. Tô fazendo um voo aqui, né? E pro outro lado ali já fica ali Castelo, né? Esse lado de cá, ó. É Castelo. E nessa parte que eu tô aqui, Buqueirão de Boa Esperança. Desde já quero agradecer a todos vocês, olha só onde eu tô, lá embaixo. Quero agradecer a vocês aí por estar sempre nos acompanhando, muito obrigado. Você que tá chegando agora, seja bem-vindo ao canal Delino RJ Drone. Caso não é inscrito, se inscreva no canal. E peço a você também que ative o sininho das notificações para receber os novos vídeos que serão postados. Estamos aí explorando, né, a natureza com o drone. Estou voando aqui no Mini 2 da DJI. Lugar muito legal, olha só que serra linda. Esse lugar aqui, né, foi um alvo aí de um acidente com um avião, né? Um avião bateu numa serra bem naquela ponta lá da frente, ó, a outra de lá, e teve um acidente. Infelizmente não sobreviveu ninguém, mas estamos aqui, né, próximo a com esse verde lindo, né, da natureza. E quero mostrar para vocês aqui uma plantação de laranja, tem banana, aipim. É muito legal esse lugar, fica próximo aqui de casa, né? E resolvi fazer esse voo, né? Já fiz um voo aqui uma vez, mas hoje está sendo bem explorado aqui, né, esse lugar hoje, com essa imagem linda da natureza. Aqui já tem umas laranjas aqui, ó. Olha só que legal isso aqui. Tem aqui um cara pedra grande nesse lugar. Tá bom? Eu tô fazendo esse voo, mas esse vídeo eu já tinha feito esse vídeo. E tô fazendo a edição agora, né? Tô narrando aqui, né? Antes dessa tragédia, esse temporal que teve aqui, que muitos ficaram sem casa, né? Nós estamos aí continuando pedindo ajuda já. Alguns ajudaram a gente e peço a você que continue ajudando, né, para que a gente venha ajudar essa família. Olha só que lugar lindo, gente. Eu fico assim, como que é a natureza, né? A pessoa plantar nesse alto de morro cheio de pedra e dar uns pés de aipim bonito. Olha, isso aqui é tudo pé de aipim, ó. Olha só como é que tá aqui, ó. Cheio de pedra, né? Tem pedra aberta. Creio que o moço quando capina aqui. Opa! Tô bem distante. Se o drone cair aqui, eu tô frito. Olha só, laranja aqui, ó. Ali embaixo ali tem bastante laranja, olha só. Que legal, né? Pé de laranja carregado aqui embaixo, olha. E no alto dessa serra, né? E os pés de laranja bonito, olha. Deve ser por causa do barro que tem aqui, né? Olha só aí, vou dar um zoom aqui, ó. Olha o pé de laranja como é que tá. Olha só que legal. A natureza é muito linda, né? Muito linda a natureza. Tá vendo, gente? Que bacana. Tem um... Eu tô até abaixando um pouco aqui, mas tô atrás dessas árvores aqui, ó. E o drone não perdeu o sinal. Vou sair daqui. Se ele entrar em retorno, acaba batendo, porque eu estou nessa direção lá embaixo. Olha só que legal esse lugar. Muita plantação aqui em cima, né? E... Há poucos tempos atrás que eu fui saber que esse nome desse lugar chama-se Buqueirão de Boa Esperança, né? Já fiz um voo lá na outra parte lá de baixo e agora tô fazendo aqui e mostrando para vocês esse bananal lindo. Olha só quantas bananas, quantos pés de abacate, né? Tem um pé de abacate ali, ó. Ali embaixo tem lá embaixo mais umas plantações de laranja, né? Muito legal, apesar, né, que os pés aqui estão bonitos. Mas acho que eu creio que a dificuldade de quem planta aqui é para poder levar lá para baixo. É bem difícil, né? Tem um trilho ali, ó. Vamos dar uma rodada aqui. Tá vendo? Que legal. Muito bom poder mostrar esse vídeo para vocês. Esse lugar lindo. Olha só que vista linda. Lá embaixo é a rodovia, né, da Via Lagos. E eu tô lá embaixo. E
Aí tá aí o vídeo. Quero agradecer a todos vocês que têm acompanhado o canal. Muito obrigado. A você que está chegando agora, seja bem-vindo ao canal Delino EJ Drone. Caso gostou do conteúdo, eu te convido a se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para as notificações para receber os novos vídeos. Tá bom? Deixa seu like. Se você quer ser membro do canal, apenas R$2,99 por mês estará nos ajudando aí sendo membro do canal. A todos os membros, né, do meu canal, muito obrigado. Você que tem, né, contribuído aí para o nosso canal, muito obrigado. Que Deus continue multiplicando na sua vida. Tá bom? Um forte abraço a todos. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Vou deixar enrolando com fundo musical. E fica aí no finalzinho dessa continuidade. Valeu! Fui!